Carreira Motos! Liberdade sobre rodas, já tem meu negócio, é aqui! Olha só, moto 0 km, semi-nova, tá aqui te esperando. Por exemplo, essa CG Sport 2005, 150 cilindradas. 4.190. Toda a linha Honda 0 km, modelos pronta entrega. Inclusive já tem aqui a nova Bros 160, é isso, Isso Carmo? mesmo, já pode vir aqui com a gente, que já tá aqui já com a gente. Dragstar 2004 por quanto, Carmo? 10.990. Você quer uma Atenel, moto econômica? Olha só, 2008 por quanto? 3.490. Aqui tem também a nova PCX 150 2015. Isso tem mesmo. oficina multimarcas. Você pode financiar até 48 vezes a sua moto e entrada parcela em 6 vezes no cartão e sem juros. Quem quiser parcelar a moto no cartão toda, Carmo? Também pode aqui até em 6 vezes em todos os cartões. Quer vender sua moto? Deixa aqui por consignação. Mais uma super oferta. Essa CG Titan 2010, modelo ES com injeção e partida. Por quanto? 4.890. A sua moto tá te esperando. Vem pra cá, vem negociar aqui na Luiz e Camões 236, ao lado da Capitania dos Portos. 3223-3462 para comprar sua moto agora. Carreira Motos, vem!